Ah, não tem moleza não, chuvarada agora aqui. Caindo o mundo. Parece que é fácil, é. Vem, outono, vem, traz a tazona pra nós aí que nós damos um jeito na chuva. Encerrando o treino aqui hoje, a galera tá saindo do mar ali já, chuvarada, sol, arco-íris, tivemos de tudo hoje por aqui e graças a Deus boas ondas, uns tubos ali, a galera conseguiu fazer uns, também morreu dentro de outros, mas é isso, altas ondas, começando só a semana e bora lá que semana promete.
E aí galera, beleza? Já na praia aqui novamente. Ontem tivemos um treino no Morro das Pedras, com ondas oscilando ali entre um metro e meio, algumas séries até maiores, mar bem difícil, bastante corrente, fechando bastante também as ondas, mas de vez em quando vinha aqueles diamantes, né? A galera caiu, representou, pegou umas ondas boas. Pô, foi show de bola. Hoje já tô aqui na praia do Rio Tavares, sexta-feira, último dia aí do treino da semana. O mar continua com pressão, continua com tamanho. Eu acho que tem uma série de 2 metros aqui. Bastante corrente de leste, ninguém na água ainda, né? E já vou me posicionar aqui, dia promete. Vamos torcer para que a galera consiga encontrar boas ondas aqui. E é isso, já vou me ajeitar aqui na praia pra gente dar continuidade nesse trabalho, né? Vamos com tudo, partiu!
Isso aí, finalizando a sessão com a equipe reunida. Galera, hoje tem imagem na água, tem imagem aérea. Altos dias, altas ondas. Tem minhas vacas, pegou minhas vacas? Tem as vacas do Gutão também. E mais uma raça, né? Porque o mar tava casca grossa, hoje séries grandes aí. Parabenizar todo mundo que entrou nesse mar aí hoje, botou pra baixo, cara. É, aqueles dias Hawaii, né? Dia havaianos aí, difícil. Tá bonito de ver assim de fora, mas não tá fácil, correnteza. Onda quebrando bastante espalhada assim, mas foi legal, altos treinos. E é isso aí. Compartilha, assina o canal. E é nóis. Valeu, raça. Valeu. Valeu, senhores. Valeu, raça. Obrigado. Tchau.